Oi, Fozada, tudo bom com vocês? Gente, tomara que você esteja bom, porque hoje, meu amor... Ai, senhor, chega a escurecer a vista, labirintinho da gente, né? Hoje eu vim aqui pra lá e fazer uma receita, fubá, testar uma receita de uma mulher que eu vi, de uma costelinha. Ai, fubá do senhor, que eu vi ela fazer a costelinha. Ela falou que fica muito saborosa, bem temperada e cheirosa. Tipo, o seu marido agora, em dia de frio, né, que passa um dia sem tomar banho, ele fica com a costelinha temperada e cheirosa também. Não é só costelinha não, querida. Bom, mas pelo que eu vi na receita da mulher, pense que delícia que fica a lombriga de vocês, vai ficar assim, ó. Hey, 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 hey. Bom, então vamos fazer essa costelinha, fubá. Fica aqui comigo, vá anotando a receita. Se for bom, você faz. Se não for bom, você rabisca. Eu acho que é impossível não ficar bom, fubá. Antes de fazer, se inscreva no canal. É importante que você se inscreva, viu? Fica louco de feliz, fubá. Não assiste vídeo clandestino, pelo amor de Deus. Tô ensinando você a cozinhar. Você larga a mão e fazer só arroz, feijão e ovo. Chega, né? Aqui. Que mais que eu ia falar, senhor? Eu esqueci do enredo do começo. Ah, vai fazer as coiseiras aí que tem que fazer, fubá. Nossa, eu tô ficando velho mesmo. É pura amnésia isso. Esqueci. Tem que fazer igual a turma fala, né? É a Covid. Bom, antes de tudo, fubá, vamos começar aqui, ó, descascando o alho. Ai, senhor. Não sei por que até hoje que eu não peguei mania de comprar alho descascado já. Próxima vez que eu for no mercado, fala: moço, tem alho descascado? Quero alho descascado no pelado. Pronto pra posar pra Playboy. Você vai pegar, fubá, cinco dentes de alho. Nossa senhora, achei um dente de alho aqui que tá brotando lá, ó, saindo um carnegão pra fora. Isso aqui não vai, não. Isso aqui acho que se plantar, nasce, né? Não sei, fubá. Ó, pega cinco dentes de alho bem parrudo, grosso, volumoso, voluptuoso. Que se tem uma coisa que é unânime nas donas de casa, é que nenhuma delas gosta de alho pequeno, né? De pequeno nem o alho. Vamos descascar então, fubá. Bater aqui pra ficar descascado bem fácil. O bom dessas cabeças de alho, essas cabeças não, esses dentes de alho grande, que são até mais fáceis de descascar, sabia? Vou tirar aqui. Casca por casca. Às vezes vocês falam pra mim: ah, deixa o alho na água, que fica mais fácil descascar. Gente, não dá tempo de pensar em água. A dona de casa cuida de um fio ali, ela varre um quintal ali, limpa o banheiro, arruma uma cama, vai no WhatsApp fofocar com a amiga, volta, põe a roupa para lavar. A hora que chega a hora de cozinhar, já tá em cima da hora. Não dá nem tempo de pôr o tar do alho na água. Daí tem que descascar. Não tem pra onde correr. Ai, dois tá descascado. A mão já tá um fel, né? Se dá um tapa na cara da inimiga, não é nem pelo tapa. Você fala assim: olha, não foi nem pelo tapa. É só pra ter o gosto de ver sua cara fedendo alho. Se largar, você é piriguete. Imundice do sul, fala pra ela. Peraí, agora tá quase descascando, fubá. Pronto, cinco dentes de alho, bem descascado. Daí, fubá, eu vou pegar meu processadorzinho, mas você pode picar na faca aí na sua casa. Mas se você for uma mulher moderna, uma mulher do ano 2000, um coco, dos leite moço e um bombril, a embaixaria, né? Você pode usar essa picadeirinha express aqui, é louco de boa. Ela pica alho, pica tempero, bate bolo, bate ovo em neve. É a completa da categoria. Eu vou deixar o link pra vocês aqui embaixo, viu? Esse aqui mudou a minha vida, fubá. Nunca mais passei desaforo. A melhor parte que é sem fio. É só carregar lá, ó. Dá dois cliques e começa a virar. E vai macetando tudo aí aqui por dentro, ó. Só vai chacoalhando aqui, ó. Que fica bem picadinho, fubá. Três velocidades. É praticamente uma dança do Creu, querida. Você liga o negócio aqui e vai afastando que é Michael Jackson. Creu, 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 creu. E seu marido chega na casa e fala: tá louca, mulher? Além de descabelada, tá ruim do juízo? Aí saiu com desaforo, né? É muito desaforo demais pra dona de casa. Agora você vai pegar um tacho, fubá. Uma bacia, uma cuba, uma panela, qualquer coisa da sua casa. Mas eu vou usar esse tacho aqui que vocês mandaram pra mim. É um tacho da época do Mazar. Querida, a primeira costela que foi feita aqui foi a costela de Adão. E daí eu vou pegar meio quilo de costelinha. Eu já peguei um quilo que é para guardar um pouco, né? Que é difícil achar costelinha de porco assim. Olha lá, eu pedi para cortar bem miudinho, fubá. Nossa, aqui tá parecendo barriga, não tá parecendo costela. Que costela gorda. Ó, peça pro salgueiro cortar pequenininho assim, ó. Pequenininho fica melhor. Então tem meio quilo de costela aqui, ó. Se ele tiver com preguiça de cortar, você vai em outro mercado, outro açougue, viu? Porque não é justo você pagar caro numa carne, ainda não quer picar pra ser certinho. Que tem açougueiro que é assim, né? É desaforado. Faz cara feia ainda. Eu não aceito, não. Eu, se fizer cara feia pra mim, eu nem compro mais. Já não passa os desaforos que a gente tem na vida. Vai ter desaforo com o açougueiro. Agora, fubá, nós vamos colocar aqui os quatro dentes de alho picado. Foi cinco, não foi? Cinco dentes de alho. Deixa nada pra trás. Tirar a lâmina aqui, senão corta a língua. E às vezes já tá precisando contar a fofoca, não pode estar cortada, né? Então coloca os cinco dentes de alho aqui. Pra puxar com a mão mesmo, a gente fica de frescuragem. Daí não vem o negócio certo. Que dependendo do que fica pra trás, é um dente que farta, né? Daí nós vamos colocar, fubá, duas colheres de shoyu, bem cheia.
Uma, duas. Pra dar um toque oriental na coisa, né? Um porco meio javali. Uma colherinha também aqui, fubá, de gengibre em pó. Gente, a sorte que tem aqui em casa é um tipo de coisa que a gente não tem, né? Mas é baratinho, boba. Ela não colocou a colher inteira, colocou um pouquinho assim, ó, do gengibre em pó. A mãe não fala gengibre, a mãe fala gengiva. Imagina se a mãe estiver ensinando a receita lá na Ana Maria Braga, a Ana Maria fala assim, o que que vai agora, dona Eva? Ela fala assim, agora você põe a gengiva. A Ana Maria Braga fala assim, né? Assim tá bom? Ai, credo. Ela falou também pra colocar duas colheres de vinho, onde que eu vou achar vinho, gente do céu? Olha, tem esse vinho aqui chileno, finíssimo, que vocês mandaram pra mim. É vinho isso? Eu não vou abrir o vinho só pra fazer essa receita aqui. Qualquer coisa, você manda seu marido que já tá lá no bar bebendo trazer meio copo de vinho, você tira duas colheres e põe aqui. Eu não vou colocar porque eu não vou abrir uma garrafa de vinho só pra isso, fubá. É um despaupério, né? Nunca nesse Brasil. Qualquer coisa, põe a pinga. Se tiver na sua casa, cerveja, cachaça, tudo coisa de beber, né? Mas eu vou pular esse. Ela falou colocar também meia colher de sal. Vou imaginar aqui uma meia colher, porque eu não vou colocar colher suja no meu sal aqui também. Que hoje eu tô frescurento. Tá bom. Falou também, fubá, pra colocar um sachêzinho de Sazon. Ai, fubá, mas Sazon faz mal. Não coloca no seu, querida. Deixa eu pôr a receita aqui, que vocês são muito mudadeiros de receita demais. Eu preciso seguir aqui. Ela colocou Sazon no dela. É bom que dá uma retocada na pedra do seu rim. E ela falou que vai também uma colher de maisena. Isso que eu não entendi, fubá. Será que é carne pra gente que tá com o intestino sorto? Não entendi direito. Ó, uma colher de maisena. Por quê? Não sei o que que faz na carne. Alguma coisa faz, né? Mas você vai no restaurante, come um monte disso aqui, sai ressecada de lá. Na hora de obrar é só grito. Faz mais força que a Graciana Barbosa na academia. E vamos mexer tudo esse experimento aqui, fubá. Só que vai fartar água, né? Por causa do vinho. Meu Deus, e agora? Sabe o que eu vou colocar, fubá? Um pouquinho de limão, não pode ser nada. Que vinho e limão é a mesma coisa, né, fubá? O dia que seu marido quiser ir no bar, você fala pra ele, não vai pro bar, não. Vai chupar limão lá no pé, que tem no fundo do quintal, qualquer coisa. E vamos mexer aqui, fubá. Deixa bem mexida a costelinha, que é pra pegar tempero por tudo quanto é parte dessa costela. Gente, só o cheiro desses temperos aqui já tá maravilhoso. Se eu fosse um cachorro, eu comia essa carne cru. Mas como eu sou a cadela, eu tenho que assar. Mentira. Eu só não entendi a maisena até agora. O porquê dessa maisena. Bom, fubá, mexeu tudo. Você vê que já pegou tempero por tudo quanto é canto. Você vai deixar isso aqui descansando por meia hora. Vocês veem, né? Até uma costela de porco descansa e a vida nossa é só trabalhar. Agora, fubá, você vai pegar uma cebola. Vamos descascar toda essa cebola aqui também. Nem que chore. Nem que você vire em pranto. E nós vamos fatiar ela, fubá. Rodelas fininhas. Calma, você já vai saber o porquê da rodela. Igual aquela música, né? Quero um pedacinho dela. Quero um pedacinho dela. Quero um pedacinho dela. Nem que seja uma rodela. Eu não sei quem canta essa música, mas tem, fubá. E vamos deixar aqui esperando, fubá, porque tem que dar a meia hora do porco ali. Agora, fubá, que já passou meia hora, você vai pegar a sua air fry. Se você quiser fazer na assadeira, fubá, você pode fazer na assadeira também. Daí você vai fazer do mesmo jeito que eu tô fazendo aqui, ó. Pega uma assadeira pequena. Nós vamos pegar a cebola, vamos despinicar tudo aqui, ó, pra fazer uma caminha de cebola. Nossa, será que uma cebola só dá pra fazer uma cama decente? Vou fazer uma cama de solteiro aqui, né? Outro dia tinha gente falando pra mim, ai, fubá, usa toquinha, aí se cai cabelo nas coisas. Eu falei, gente do céu, aqui é só um vídeo pra internet, quem vai comer é eu, não tem restaurante, não. E outra, tem gente que reclama do cabelo, mas coloca a boca em lugar pior, que tem mais cabelo ainda. Então deixa eu comer o cabelo aqui. Eu quase nem tenho cabelo, vai cair o quê? Então, fubá, ah, não, vai dar uma caminha boa, assim. Daí vai ficar assim, ó, tá vendo, ó? Uma caminha só de cebola. E ainda vou pegar a carninha, fubá, a costelinha, e vou colocar por cima dessa cebola aqui. Vamos ajeitar aqui, ó. Gente, que cheiro gostoso que tá essa costela. Meu Deus do céu. Tá bem temperada mesmo, né? Ajeita aqui o meio quilo de costela. Isso aqui vai ficar um escândalo de gostoso. Não é possível que não fique. Ó, coloquei aqui já, fubá. Tem o cardinho aqui, ó. Joga esse cardinho por cima da costelinha. Olha lá, ó. Vai ficar desse jeito, tá vendo? A costela por cima da caminha de cebola. Agora, fubá, você vai levar na fritadeira. Você põe em 180 por 30 minutos. Vamos levar lá. Se você for fazer no forno, você vai levar a sua assadeira no forno por 30 minutos. Vai assuntando também, vai vendo se ficou bom. Não tem problema. Eu vou fazer aqui que eu acho mais fácil. Vamos levar ali, fubá. Já vem, espere aí. Gente, bem que a mulher disse que é uma costela cheirosa, viu? Recendeu um cheiro gostoso aqui em casa. Deixa eu pegar aqui. Só que eu acho que passou um pouquinho do ponto a minha. Ficou meio morena demais. Deixa eu tirar as costelas aqui pra vocês poderem ver, fubá. Mas, nossa, tá muito cheirosa demais. Meu Deus do céu. Olha, ajudando a água na minha boca. Pode aproveitar até a cebola, fubá. Que eu achei que a cebola virava em nada, mas não virou em nada, não. Virou em tudo aqui. Olha, ninguém diz que costela cheirosa.
Tá preta, tá preta, mas tá cheirosa. Portanto, que vai ficar gostosa. Ó, a cebola, fubá, dá pra aproveitar até a cebola colocar no cantinho aqui, ó. Que dono de casa que se preza não perde nada, né? Que tudo tem preço, tudo tem um valor. Daí, ó, que você for servir pra sua família, fubá, só pra dar uma enfeitada no pavão, você joga uma cebolinha por cima assim, ó. Uma saúde na carne, né? Como que não quer nada? Vou tirar a foto disso aqui pra pôr na capa. Que hoje eu acertei, eu acho. A aparência tá boa, calma que eu vou ver o gosto. Ó, já peguei um prato aqui que tem um pouquinho de arroz separado. Colocar uma costelinha pra experimentar. Essa daqui, fubá, tá bem gordurentinha. Essas são gostosas, né? Colocar a cebola aqui também. Aqui é um prato só pra vocês poderem ver aqui na internet, no bastidores. Na vida real, isso aqui é um prato pedreiro, viu? Vou experimentar, fubá. Espera aí. Cortar aqui a costelinha. Nossa, ficou bem desmanchaninho, bem molinha. Uma cebolinha também por cima. Olha lá, ó. Assoprar pra não grudar na boca. E vamos ver o sabor dessa brotoeja. Ajudando a água na minha boca. Tenho certeza ajudando a água dos seis também. Espera aí. Fubá do céu, que costela gostosa. Gente, que costela deliciosa. Nossa, aqui não é costela, isso aqui é um delírio. Oi, é de comer gritando, fubá. E gritando bem alto ainda. Nossa senhora. Olha que maravilha que fica. Essa daqui eu assino embaixo. Meu Deus do céu. Essa vai ser de juntar vizinho, viu? Mas não atenda a jaguarada. Gente, esse é o vídeo de hoje então. Espero que vocês tenham gostado, vocês tenham se divertido. Eu adorei fazer essa receita. Eu achei muito gostosa demais, mesmo de verdade. Faça aí na casa dos seis, vocês vão adorar. Faça, bata foto, posta no story do Instagram e me marque. Que daí eu vou lá dar coraçãozinho pra vocês, tá bom? Vou terminar essa pratada aqui, lógico que eu vou comer mais. Olha, mas não há de ser nada. Faça na sua casa e depois você conta pra mim, buba. Aqui do lado tem dois vídeos pra vocês assistirem, assistam dos dois. Muito obrigado por me assistir até aqui. Sorria sempre, fubá. Adoro cozinhar aqui com vocês. Tchau, até o próximo vídeo.